Oi, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Sentiram falta desse cenário? Bom, hoje eu vim contar pra vocês 5 livros que viraram filmes. Então, bora lá! Bom, então o nosso primeiro livro que virou filme vai ser Heartstopper. Heartstopper é uma série de 4 livros em quadrinhos sobre 2 meninos que se apaixonam. Eu não tenho nenhum dos exemplares desses livros, mas eu li na casa de uma amiga minha. Eu peguei emprestado os livros da irmã dela e li 3 em uma noite, porque é muito rápido de ler em quadrinho, então tipo, é só ir passando muito rápido. E aí eu li 3 em uma noite. E agora estou começando a ver a série. Estou no terceiro capítulo da série, no terceiro episódio, mas eu não gostei muito não. Eu acho que o livro tem bem mais detalhes e tal. Os personagens realmente parecem os dos livros, os atores parecem os dos livros. Mas a história, eu achei que falta alguma coisa, não sei. Pra mim, o livro ainda é melhor. Mas essa série está na Netflix, ela foi lançada este ano de 2022. Tem 8 episódios nessa série de 30 minutos cada, mais ou menos. Foi bem rápido assim de assistir, mas eu prefiro o livro aí. Bora pro próximo. Próximo livro que virou filme é One of Us Is Lying, ou Um de Nós Está Mentindo, onde eu li o livro, mas eu ainda não vi a série. Eu tenho um exemplar do livro, mas não está aqui comigo agora, porque eu emprestei pra minha tia ler. Eu li em inglês e estou programando para ver a série faz muito tempo, mas ainda não consegui ver. Mas é uma série também de 8 episódios na Netflix, que foi lançada em 2021, essa série. Então é uma série de 8 episódios com uma média de 50 minutos, 1 hora por cada episódio. Eu não posso falar muito do que eu acho, tipo, sobre a série, porque eu ainda não vi. Mas a gente sempre vai com o livro é melhor, né? Então, pra One of Us Is Lying, eu vou com o livro é melhor. Apesar de muitas pessoas me dizerem que a série é bem boa. Então, eu precisarei ver a série para vir falar pra vocês a minha opinião sobre qual é o melhor. Mas enfim, bora pro terceiro. O terceiro livro que virou filme, eu não vi o filme ou li o livro, eu não vi nada. Eu só sei que virou filme porque foi uma febre. Teve um estouro aí desse livro, que foi A 5 Passos de Você, ou 5 Feet Apart. Ele virou um filme, não virou uma série, virou um filme. Foi publicado em 2019 o filme. Tem 2 horas, né? 1 hora e 57 o filme. E esse livro / filme é sobre 2 pacientes que se apaixonam, e os 2 pacientes têm fibrose cística. E aí o hospital, a regra do hospital, é que eles precisam estar pelo menos 1,5 metros de distância entre eles. Que dá mais ou menos aí 5 passos, né? Então é isso, eu encontrei esse filme também, se você quiser assistir. Tem na Globoplay, não tem na Netflix. E é isso, eu preciso ver ou ler o livro, não sei. Dizem que é muito bom, e dizem que dá pra chorar. Dá não, que é de chorar, né? Que é tão triste assim. Mas enfim, preciso assistir ainda, não sei qual dos dois é melhor. Quarto livro que virou filme é It, a Coisa. It, a Coisa é um filme de terror. Eu não li o livro, eu só vi o filme e é de terror. Então é de um palhaço assassino, né, no caso. E o livro foi publicado em 15 de setembro de 1986. Então faz muito tempo que o livro foi publicado. Mas aí veio o filme em 2017 com mais ou menos o It 1. Em 2017, com mais ou menos 2 horas e 15. E aí depois tem o It 2. Só o filme, não sei se tem o livro, mas tem o It 2, o filme, que é com 2 criancinhas do It 1, a coisa. Estão já grandes, já estão adultos. Eu ainda não assisti o 2, mas eu já assisti o 1. E é bem, bem legal o primeiro, eu gostei. Assim, não gosto muito de filmes de terror, mas o It eu gostei bastante, eu gostei. Eu assistiria de novo, eu preciso assistir o 2. A It, a coisa, tem pra assistir na HBO Max e na Globoplay. Na Globoplay, não consigo falar esse nome. Globoplay. Não tem na Netflix, pelo que eu vi. E é isso. Bora pro último livro que virou filme. O último livro que virou filme, então, é Extraordinário, onde, novamente, eu só assisti o filme. Mas Extraordinário, eu tenho um exemplar, que é este aqui. Não fui eu que li, foi meu irmão que leu. E esse filme foi publicado em 2017, tem mais ou menos 1 hora e 53, 2 horas. Mas o livro, acho que não essa edição, óbvio, essa edição deve ser nova. Deixa eu ver, aliás, que edição é essa? É reimpressão da reimpressão da reimpressão, né? Mas tá aqui que a primeira foi em 2012, que foi o que eu escrevi aqui também. Dia 14 de fevereiro de 2012 foi a primeira publicação deste livro. E aí, teve o filme, que é maravilhoso. Eu amei o filme, muito fofinho, muito fofinho. E depois desse livro tem alguns outros livros, que são dos mesmos personagens que tá aqui, desse livro, que é esse aqui. Deu pra entender? Depois do livro, veio outros livros com as histórias de outros personagens do livro. Então, por exemplo, esse Og e Eu. Og é o personagem principal aqui do Extraordinário. Mas aí tem mais 3 histórias de 3 outros personagens. Enfim, entendeu? E a gente tem esse aqui. É, no caso, eu acho que
O Marco só leu isso aqui, mas tudo bem, né? Então, é isso. Esses foram 5 livros que viraram filme. Heartstopper, Um de Nós Está Mentindo, A 5 Passos de Você, It a Coisa e Extraordinário. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais algumas diquinhas ou quiserem saber mais livros que viraram filmes, só me contar nos comentários. Deixa seu like no vídeo, que é muito importante pra mim. E se inscreva no canal, pelo amor de Deus, se inscreva. Deixe aí o botão inscrever-se cinza, depois ele vai estar escrito inscrito. E vai ser muito importante pra mim e vai me dizer que você está gostando do conteúdo aqui do canal. Tudo bem? Um beijo fofo e até a semana que vem. Tchau!